Okay. Diese Burschen sind gefährlich. Da, wenn du mit dem Auge an den falschen Ding hinguckst, steckt dein Auge drin.
kom in och hit med Dustin. Visa mig då pra cá. Chuki, chuki, chuki. Hã? Porque aqui tá muito no caminho. Olha, aquele com ali, aquele com lá e lá o chuki. Ah, sim, sim. Não é pra poder subir. Sim, sim. Desculpem. Já você. Ok. Será? Já. Perfeito. Rest of the shoulder, don't forget. Ouch! Hã? Muito bom! Muito bom, hã? Tchuki tchuki! Eu preciso de uma arma! Muito bom! Oh. Quase com certeza, né? Fizeram um caminho para poder carregar de lá para cá, é longe. Ai, ai. Quase 4 horas, né? Carregando. 5. Você é na do terra, Breda, né, Marge? Ah, menina, bota, né? Ah, ok. Luni! Olá! Menina na escola! Olá. Oi, filha! Oi, Luni, menina na escola! Você! Menina na escola! Dá tchau! Dá tchau, papai Luni! Alô! Dá tchau, Cris! Cris, dá tchau! Dá tchau, Luni! Dá tchau, menina na escola!